é quinta, é quinta-feira. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos aqui no Jornadas em mais um episódio, no 32 segundo Jornadas e o que é mais fascinante nesse programa é a simplicidade dele. Ele vai justamente pegar motivos de vida numa estrutura Igual, só que nós vamos identificar a partir de cada um desses 31 heróis que estiveram antes aqui conosco, justamente a questão do da visão de mundo. Como cada um foi, a partir da sua visão de mundo, das suas convicções, traçando nessa mesma estrutura que é baseada na né, Jornada do Herói de Joseph Campbell a sua forma de interagir e protagonizar e isso que é tão interessante é um momento então para a gente ver outras opções outras soluções outras formas de pensar para que a gente só distraia a mente ou pense um pouco mais sobre a nossa jornada fica a seu critério e hoje nós estamos com José Pansani José seja muito bem-vindo desde já eu te agradeço pela sua presença aqui conosco gratidão pelo convite estou muito lisonjeado aí pelo convite e espero que passamos aí alguns instantes de muita inspiração, de muita alegria e compartilhar histórias. Muito legal. Serão mais que instantes, pelo menos umas quatro horas aqui juntos. Eu não sei se, não sei se a bateria vai funcionar, vai, dar, vai durar tanto tempo, mas é claro, vamos ficar aqui um tempinho juntos e vai ser muito proveitoso, porque desde já é muito bom tê-lo aqui conosco, nosso 32o entrevistado. Mas. Para quem não conhece o nosso programa, eu falei rapidamente sobre a jornada do herói. A jornada do herói, de acordo com Joseph Campbell, tem 12 etapas e nós não vamos, fiquem tranquilos, abordar cada uma das 12 etapas. Nós vamos sintetizar aqui nessa linha que está aqui logo atrás de mim e conforme a gente vai mudando o tópico, ela vai ficando branca e vamos começar justamente pela apresentação então a partir da do perfil gains da biografia do perfil gains que é faz parte da metodologia do bni sempre quando um membro vai fazer uma reunião um a um que é para conhecer melhor o negócio do outro membro é encaminhado o perfil gains para que eles tenham já uma visão prévia um do outro e ali contém a biografia um retrato bastante é, é simples de como o membro é. Então vamos lá, vou ler aqui as informações pessoais. Nome: José Antônio Pansani. Nome da empresa: Zalp, consultoria e treinamentos. Ramo de atividade: consultoria financeira. Local: Cosmorama, São Paulo. Anos no setor desde 2015. Informações pessoais: o José Pansani é divorciado, não tem filhos, tem uma cachorrinha chamada Liz e os passatempos dele: pedalar aos finais de semana, churrasco com a família e amigos, estudar, ler livros, viajar e assistir documentários e vídeos sobre lugares exóticos ao redor do mundo, atividades de interesse, empreendedorismo, administração, treinamentos e desenvolvimento pessoal. E profissional. Cidade de residência Cosmorama, São Paulo, idade 37 anos. A paixão do José é aprender cada vez mais para evoluir como ser humano e profissionalmente, para que ele possa ajudar cada vez mais pessoas a se desenvolverem nas suas vidas pessoais e nos seus negócios. E a fórmula do sucesso do José é humildade. Honestidade, integridade e legitimidade. A ordem do universo é ser para ter. E sempre né, eu não falo qual é a curiosidade, é o que ninguém sabe do José, porque a gente vai falando no meio da entrevista. José, você quer adicionar alguma coisa a essa biografia? Está tranquilo? Não, tá tranquilo, tá perfeito. Acho que é, esse sou eu, né? E agora nós vamos contar um pouquinho de história aí pro pessoal. E muito bom, vamos agora então começar a navegar na história do José. Então, mudei aqui um pouco a nossa tela, nós temos um, uma das primeiras etapas do, da jornada do herói, que é o mundo comum e o chamado. O que vem a ser essa questão do mundo comum e do chamado? todo herói. E quando eu falo herói, eu tô falando de cada um que está assistindo, porque cada um tá protagonizando e sendo o herói da sua própria história. Assim como nos contos infantis, nos filmes que a gente assiste no cinema, sempre há a estrutura do herói. Mas o mundo comum é aquele momento do herói em que aparentemente nada está acontecendo. Ele se sente estagnado, não tem nenhum objetivo ou pretensão naquele momento da história dele. Toda história começa assim, parece que nada acontece, até que um chamado, uma ideia, algo surge e direciona o olhar desse protagonista. Também é exatamente assim na nossa vida. E as nossas jornadas vão acontecendo concomitantemente. É claro que aqui hoje nós vamos focar numa jornada mais profissional, mas vamos entender. Qual era esse mundo comum do José e qual foi esse chamado que o trouxe até aqui hoje? José, agora eu já falei bastante, já introduzi o programa. Agora é o seu momento. Vamos navegar nas suas palavras. Quando foi, como, como era seu mundo comum e como foi seu chamado? Então, né? O meu mundo comum foi aquele menino do interior, né? Aquele menino do interior lá. Nascido e criado no sítio, aqui no município de Cosmorama, é, onde uma família muito simples, né, sitiantes aqui da região, é, e fez com que muitas histórias acontecessem na infância. E principalmente diante dessa vida comum, assistindo algumas, algumas questões, principalmente né, relativas a, a finanças, né, dentro do ambiente familiar, vendo alguns prejuízos financeiros, algumas histórias é que fez com que hoje eu trabalhasse também com o que eu trabalho. Eu morei no sítio, né, até mais ou menos uns 22 anos, 22 para 23 anos, né, sempre diarista trabalhando ali no com gado leiteiro, fazendo toda essa essa parte do sítio. E, e quando eu terminei o colegial, né, quando eu terminei o colegial, eu foi bem nesse meio, nessa foi bem nessa Pegada que, que eu não consegui fazer a faculdade que eu queria na época. Né? E, Qual a faculdade se almejava na época, José? Na época eu estava muito em alta turismo. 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 É, eu sempre gostei muito de geografia e, e isso é o que me encantava na época. Ainda bem que eu não fiz. <laughs> Hoje eu utilizo o turismo para passear, tá ótimo. <laughs> para viajar. Mas então o que aconteceu nesse meio tempo todo, Se a gente fosse fazer um resumo, eu saí do colegial e não fui fazer faculdade, eu não consegui por conta de dificuldades financeiras, né? então assim o mundo comum é aquele menino interior que foi buscando se conhecer, buscando realmente estudar e aprender sempre mais, afinal de contas a gente tem que deixar um legado nessa terra, né? então algo nos chama a atenção e foi exatamente na questão de dificuldade financeira familiar que despertou isso na realidade que eu vivo hoje também. Apesar que essa dificuldade financeira, no caso aí, o fato de você não conseguir cursar a faculdade que você almejava, te trouxe também aqui. É curioso, é, são curiosas essas questões da nossa jornada, né? Às vezes, portas são fechadas pelas razões mais variadas mas elas sempre vão nos direcionar de alguma forma a essência ou ao prazer do que a gente é, à satisfação do que a gente é hoje, né? Sim. Eu costumo dizer que é, é toda toda sombra tem a luz, né? Então é, é no, nós que temos que encontrar essa luz, né? Diante de, das dificuldades, né? Então é, a diferença entre o veneno e o antídoto é a dose, né? Então é a gente que tem que saber dosar isso. Excelente. E muitas vezes a gente se encontra na penumbra, mas a gente acaba preferindo enxergar a escuridão do que procurar pela luz. Sim, sim. E, eu, e, e diante disso, é, se eu fosse contar um pouco é, da minha trajetória, saindo do sítio, fui trabalhar como metalúrgico, né? Depois da metalurgia, né, é, eu, eu, avancei aí é, para uma faculdade, aí sim consegui fazer faculdade. Né, consegui uma bolsa de estudos na época para mim cursar algo na, na própria indústria mesmo, né, na própria metalurgia. E, e diante disso, né, foi, foi até na Fachini, né Fachini foi uma faculdade para mim também, onde eu aprendi a trabalhar com pessoas a realmente é, aprender a produzir né, em larga escala, que é uma empresa regional aí de, de tão valor, né, tão reconhecida nacionalmente e internacionalmente, e realmente ali foi uma escola. É, tanto que eu escolhi o curso da faculdade pensando no crescimento ali dentro. Mas a vida nos prega algumas peças, ou é Deus né, que nos manda algumas pessoas na nossa vida. Que no próprio curso da faculdade né, surgiu a oportunidade de realmente avançar num próximo degrau. Né, que uma colega de classe ela era gerente de uma empresa de confecção em Votuporanga a Caju Brasil Moda Fitness. Uma das maiores empresas aí do Brasil, referência também nacional e internacional nesse ramo. E ela precisava de alguém para substituí-la, porque ela ia casar e ir embora para Minas Gerais. E o coordenador do curso me indicou. Ele sabia, é, não de insatisfação, mas da, da minha vontade de crescer, né? de sair da Faquina e poder almejar de repente um cargo um pouco maior, algo né, realmente dentro do curso de gestão. E foi quando eu assumi, né? Com muito medo, <laughs> nem sabia que roupa era costurada do avesso, Lucas, pelo amor <laughs> de Deus, eu nem sabia. Mas eu, eu eu fui com a cara e com a coragem e com muito incentivo de pessoas que me ajudaram muito. Né? Mais para frente, acho que nós vamos falar sobre isso. Sim. E, e aí eu avancei esse degrau, que foi, foi uma, realmente uma virada de chave na minha vida. E? e é interessante, gente. De desculpa te interromper. Não, não, você estava num ambiente rural. E aí, depois, você foi para a questão da metalurgia. E agora, nesse momento que a gente está descrevendo da sua história, você está na parte do, dos tecidos. Né? Mas sempre com uma visão é, mais administrativa e financeira, né? industrial nesse momento, correto? Sim, sim. Nessa fase, é, na faquine mais operacional na Caju Brasil mas a parte estratégica de planejamento né custos tudo né com eu construí ali dentro uma equipe muito boa também eu tinha a carta branca né o Jean, o Valdoni pessoas maravilhosas que me deu oportunidade né, e que tenho muita gratidão por isso e ali eu aprendi realmente através até de uma consultoria do Sul que ensinou muita coisa também né, e aí foi quando eu me encantei comecei a entender também ah, a consultoria é isso né então você começa a meio que montar um quebra-cabeça mental do que, qual, que, qual que vai ser meu próximo passo? Eu gosto de gestão, gosto da parte operacional, gosto de gestão financeira, de custos, é, a consultoria é legal, o, o trabalho desse cara é bacana, então você começa a modelar pessoas de sucesso, e aí você começa a também colocar em prática, né, isso. E foi quando eu fiquei três anos, e em 2015, diante de toda aquela crise lá, eu <laughs> conheci né, alguns, alguns além da, da, da questão de faculdade né, e pós-graduação, que nesse meio tempo eu também fiz administração pela FGV, aqui em Votoporanga, né, que era credenciada à Unifev, eu, eu também conheci a programação neurolinguística, né que foi a base dessa parte de autoconhecimento e autodesenvolvimento, e também fiz o Empretec do Sebrae, né, que, que é para empreendedorismo, né, para fazer realmente pessoas comuns, assim como eu, é, realmente virar uma chave e entender que sim, é possível empreender no Brasil de maneira saudável, desde que você tenha coragem e atitude. Então, foi quando terminou o Empretec, fazendo vários treinamentos. 2015 foi um ano muito, muito é, realmente transformador. E aí, junto com um colega de faculdade, que nós tínhamos um projeto junto de consultoria industrial, nós fundamos uma empresa de consultoria. Nessa área é, industrial, né? na época, na parte da indústria. E trabalhamos aí por muito tempo também, tanto na parte de gestão, como também na parte de treinamentos, que é uma paixão, eu adoro isso, né? adoro essa parte de treinamento desenvolvimento pessoal profissional, né? e profissional. Estudei muito para isso e, e através aí do, do longo dos tempos, foram quatro anos e meio, até fevereiro do ano passado, nós trabalhamos juntos. Aí, por propósito de diferença. A gente preferiu separar né, a sociedade, cada um tomar o seu rumo, a amizade continuou, bola para frente, e, e aí veio a surpresa, né? Que não é uma boa surpresa, mas. Mas sempre transformadora, não é? Pois, Mas, ó, 2020. <laughs> Deixa eu até te interromper em 2020. <laughs> Vamos para um outro momento, né? Nós vimos a questão do mundo comum, entendemos um pouco da jornada inicial do, do José, vimos as questões do chamado que ele percebe, que o ativou tanto a questão da impossibilidade de fazer a faculdade por uma questão financeira e depois uma visão de consultoria dando um suporte na empresa, que isso trouxe para ele, juntou esses dois fatores para se lançar para outras questões. Mas dá para perceber facilmente que dificuldades vão sendo passadas por ele, assim como todos nós em nossas jornadas. Mas dessas dificuldades surgem sempre mentores. Que vão nos auxiliando, dando conselho, às vezes nos desabonando, desaprovando e fazendo reforçar a nossa vontade da continuidade naquele caminho. Para você, José, vamos agora focar um pouco mais nas questões das dificuldades dessa jornada e os mentores, as pessoas que foram te auxiliando ou não, mas que reforçaram a sua vontade de seguir esse caminho. Eu acho que. É principalmente essa questão de, de, da, da essência do José Pansani, é a questão os meus mentores os primeiros são meus pais isso aí aceito honro e respeito muito eles e se não fosse eles não estaria aqui então primeiramente isso que mesmo diante das dificuldades do sítio sempre me apoiaram em estudar então isso é uma coisa que mesmo diante de tudo isso até às vezes precisando até de, da mão de obra da minha mão de obra no sítio mas sempre apoiou em estudar sempre incentivou e falou assim, ó oh, teu futuro não é aqui no sítio né? então isso realmente foi muito foi muito bom é, na questão de dificuldades né eu, eu eu vi uma uma grande uma grande lição de uma professora inclusive é, no colegial que ela falou para mim um dia ela falou assim um dia você vai trabalhar com é, oratória com palestra você se comunica muito bem né e eu assim, achei cômico isso né porque o pessoal do interior já fala um pouco mais simples criado no sítio então de vez em quando eu escorrego uma palavra errada, né? um mesmo, um pior, né? <laughs> na época era assim, né? hoje a gente, graças a Deus, claro, né? através de estudo e também de convívio social, a gente consegue é, se comunicar um pouco mais, melhor e mais assertivo. Mas é uma, é, foi uma, uma, uma surpresa para mim, ela foi realmente uma mentora e que despertou isso. Depois de muitos anos eu lembrei, encontrei com ela na rua e falei com ela ainda sobre isso. Nessa Legal. parte de desenvolver pessoas. É, foi muito leve, ficou muito emocionada a, da, a professora Marisa, professora de português. E é um, um grande, um, uma grande uma pessoa que realmente fez muita diferença nessa transição, né? além de muitos colegas. Talvez a gente vai deixar até alguém para trás, porque aqui o tempo é curto e também a gente fica um pouco emocionado, a gente acaba esquecendo de alguém. Então me perdoe, gente. Quem está assistindo aí, <laughs> tudo bem, eu lembro de todos e está nas minhas orações. Só quem sabe passou pela jornada sabe que é estar aqui é. e, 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 e me rememorando mentores. Não é uma tarefa fácil. É. É, mas a, aquela virada de chave entre Faquini e Caju Brasil, né, que foi realmente uma virada de chave, um, né, virou mindset. Né, eu, o Fernando Maier, né, o Fernando Maier era o coordenador do curso, ele foi uma pessoa que ele acreditou. E quando ele veio falar para mim da oportunidade, eu falei para ele assim: Fernando, eu. Eu não entendo nada de confecção, de gerência em si. Eu estou estudando, eu tenho a parte teórica. Né? E ele olhou em mim, no meu olho, e falou assim: Eu acredito em você. Por que, que você não está acreditando? Aí eu falei, ah, eu falei, Nossa, aí deu aquele choque. Eu falei, Meu Deus do céu. Né? <laughs> e uma outra pessoa maravilhosa, que é um anjo, tenho um contato com ele até hoje. A gente, ele, ele trabalha numa, na Faculdade Futura também, né, do grupo Favene, ali de Votoporanga, o Sileno, o Sileno Ortim uma pessoa fantástica do meu círculo de amizade, uma pessoa que me ajudou desde a parte de projeto interdisciplinar, né, o famoso TCC, até o desenvolvimento da, de, de toda a estrutura da antiga empresa que eu tinha de sociedade também, toda a parte de viabilidade, né, é, ele foi um grande mentor, isso eu sou muito grato a essa pessoa pela força, né, pela realmente a, aquela aquela vontade de, de estar do lado, de ensinar e de apoio moral realmente né as pessoas precisam disso é, passado isso eu, eu agradeço muito aos treinadores né de tanto de programação neurolinguística como de coaching também né? talvez eu seria é, é, injusto deixar algumas pessoas para trás mas eu gostaria de falar né, de Ricardo Bertolotto Cláudia Faustinoni é, que são do Instituto você de Rio Preto e, e também é claro não deixar de lado de maneira alguma porque faz parte do bem também o, o grupo Mastermind né Napoleão Rio também a gratidão eterna também a Lica Santana o André Soares aqui de Votuporanga ao Cláudio Bolognese, toda a equipe da Mastermind né que realmente nos ensina muito né então foi tudo foi toda uma junção de coisas que foi destravando e fazendo com que aquele menino pacato tivesse a coragem hoje de estar tá fazendo algo aqui, por exemplo, na frente de uma câmera, que eu não teria coragem de fazer. É, eu Não teria coragem. E o Cláudio, né, diante dessa, de todas as histórias que teriam outras para contar, mas o tempo também não comporta, né? apesar de ser quatro horas, né, Lu? É, a gente tem mais três horas e meia, viu? Então tá bom. É, o, o ano de 2020 teve muitas dificuldades é, realmente pessoal e profissional. Né, por, por conta de pandemia, por conta de, de divórcio, muita coisa que aconteceu na minha vida. E no final do ano, o Claudio Bolognes, né, da Mastermind, ele falou, né, durante um treinamento que eu investi, ele falou assim, José, é, a vida, as pessoas podem te levar tudo na tua vida, mas não levou você. Acredite. E isso marcou, foi o outro, né, igual o Fernando Maier lá atrás, né? Ele, pá, né? Ele mandou essa e realmente deu aquele chacoalhão de realidade e de entender que por mais que nós estamos no olho de um furacão, Sim. sempre há pessoas que, que a gente pode apoiar para nos ajudar, temos que ter humildade de pedir ajuda quando a gente não dá conta de fazer sozinho né? e aceitar conselhos, mesmo alguns que talvez não servem tanto, mas alguma coisa você consegue absorver. E pode esse furacão levar tudo mas ele jamais vai levar você. Então, nas dificuldades é que você encontra as maiores transformações. É no caos que você encontra realmente as melhores coisas da vida. De fato, os percalços, eles sempre vão, sempre vão deixar uma marca, né? Uma visão positiva ou negativa depende de você filtrar esse episódio e deixar no seu repertório isso como edificante ou frustrante. Sempre a nossa escolha, sempre mas é até conveniente a gente estar nesse momento porque é justamente agora passando um pouquinho para frente que é a questão da parte da aprovação e da recompensa, a aprovação e a recompensa tem muito a ver com isso, ou seja, o herói, a pessoa, eu, você, cada um de nós, os heróis dos quadrinhos, todos é uma estrutura que se equivale para qualquer forma de contar histórias. É, a gente acumula um repertório, acumula é, questões positivas, negativas, a gente tem já um, uma bagagem que a gente acumula ao longo de uma jornada. E nós nos lançamos uma situação de provação. Às vezes, é claro, há casos que a vida vem e fala, vai, e aí você tem que resolver. Mas boa parte das situações. É o próprio herói, a própria pessoa, que constata que tem uma bagagem que o preenche, que o traz confiança, e aí ele vai e se lança numa aprovação. Ele crê, obviamente, que ele vai conseguir traçar essa dificuldade, vai transpor esse desafio. E isso geram as recompensas. José, indo agora para este momento, quais momentos você percebe nessa jornada que você considera momentos de provação e que, trouxeram a você recompensas. Olha, eu acho que provação em todas essas fases, né? E talvez teria algumas microfases que foram ao longo do tempo aí que, como eu disse, o tempo é, ele é curto, né? A gente não consegue falar tanto, mas é, a cada degrau, né? Eu acredito que a evolução, tanto como pessoa como profissional, ela é uma escadinha, né? E a cada escada, cada degrau desse que você está nessa escada chamada vida, você tem que Realmente é, absorver o que foi de bom e o que não foi tão bom assim, tomar isso, tomar essa consciência e realmente entender a aprovação que você passou e o que, que você realmente é, conquistou e a recompensa disso. Em todas as fases, a recompensa maior foi a experiência e o aprendizado. Eu tenho até o costume de dizer, é né, uma frase pronta, mas eu gosto muito dela: Nada e ninguém é tão ruim que não sirva, pelo menos, de mau exemplo na sua vida exato então é, tudo tudo que passa na sua vida todas as pessoas as que te ajudam as que talvez te atrapalham todas elas te deixam um, um, um aprendizado e se eu for falar de recompensa olha é, sair do sítio é, e assumir a gerência de uma empresa foi uma recompensa muito grande foi um troféu muito grande para mim foi realmente uma alegria muito grande um orgulho né é, você através dos estudos de esforços, é né, você conquistar uma laurea acadêmica e seus pais assistindo isso na plateia e vendo ele aos prantos chorando de alegria, talvez nem entendendo muito, porque talvez não é da cultura deles, entender o que, que era. É, isso é uma recompensa muito grande. Não a premiação, mas ver os seus pais com orgulho e emocionado. Isso é realmente gratificante. É... Em 2015, um ano totalmente complexo, muita gente sendo demitida, e você ter coragem de você abrir o seu próprio negócio, sair de um trabalho estável, garantido, com um bom salário, para poder se aventurar com outro doidinho <laughs> o Alain, né? é o meu sócio, <laughs> amigo, é, para poder. Isso é uma recompensa muito grande. A cada cliente, né, mesmo que. Teve a transição né, da consultoria industrial para a, a consultoria financeira em si porque a gente decidiu realmente que consultoria financeira você consegue dar um resultado um pouco mais rápido. Consultoria industrial precisa de realmente é, de um pouco mais um pouco mais encorpado. Talvez precisa até de mais experiência para poder estar dentro de uma indústria. Coisa que nós éramos dois jovens com menos de 30 anos, né? Então, talvez não passava tanta credibilidade. Tinha conhecimento, mas não tinha ainda aquela credibilidade de mercado ainda. No caso da consultoria financeira, é, a, a recompensa é ver cada cliente que você é, pega e você fala assim: puxa vida, é, o cara saiu realmente do nada, o cara saiu das dificuldades e o cara consegue, o cara conseguiu sair daqui. Depois o cara te liga, manda uma mensagem, até com o extrato do banco mostrando: ó, oh, minha realidade é essa hoje. Não tem recompensa maior que isso. É, casamentos restaurados, né? finanças: a gente sabe o quanto que isso atrapalha, tanto dentro de casa como dentro das empresas. A maioria das empresas são familiares, então Exatamente. os problemas vão para dentro de casa. Casais que vão se separar, ou de repente já tava separado e depois você consegue remanejar. Eu, não, eu, eu costumo dizer que eu não trabalho só números, né? Daqui a pouco eu vou falar um pouco do meu trabalho, mas é, não é só trabalhar números, é trabalhar gente. Eu acho que a, o, o fator principal e que faz as coisas acontecer, nós como profissionais, não é olhar para a parte técnica, é, é, é olhar a parte humana disso, né? que eu acho que é o principal, que é o que faz acontecer. É a atitude né? que faz a diferença. Então, é, essa questão também, né, Essa recompensa. E é claro, né? Depois de anos de crise, depois de vai para lá, vem para cá, a recompensa de conseguir entrar num grupo de negócios como o BNI, né, um grupo, o maior grupo né, de, de marketing de referência, de network, realmente é de legítimo, realmente a, a questão de, do se ajudar, do givers gain, realmente, né? É, ganhar contribuindo, né, e contribuir e ganhando. É, o maior. Grupo do mundo, né? Não tem preço e são recompensas que você vem ao longo do tempo e pequenas conquistas, grandes conquistas que no emaranhado de tudo isso realmente faz com que é, hoje eu esteja extremamente satisfeito e feliz com as conquistas que eu tive e também com as não conquistas, porque foram elas que fizeram também chegar até aqui, né? Então, Exato. não tem uma recompensa maior do que você dar aquela olhadinha pelo retrovisor, ou dar aquela olhadinha para trás. E falar assim, puxa vida, eu passei por isso, mas eu tô aqui hoje vivo, com saúde e conseguindo fazer tudo isso. Diante de pandemia, de crises financeiras, crises pessoais e tudo isso. Mas a gente consegue. Com Deus no coração, a gente consegue qualquer coisa. E com vontade de trabalhar também de maneira honesta e íntegra. Até aqui no chat, a, a Elisângela Santana, a liga que você citou há pouco ela disse assim, toda diversidade traz consigo a semente de um benefício, né? de um benefício a mim. É, pensando agora, indo para essa aprovação final, que foi 2020, que você, é, se eu não me engano, em março, junto com o, seus, o seu sócio da, da consultoria industrial, vocês seguiram caminhos é, é, distintos, e aí você deu início a essa grande aprovação, que foi 2020, para você, de onde surgiu né? essa junção talvez do, da, da questão financeira que foi marcante em você que te tirou o turismo mas te trouxe toda essa, essa, essa imensidão que hoje a gente já apontou já na sua jornada é, mas também fez você conectar com a questão da consultoria que você poder ajudar as consultorias industriais e aí você estava num caminho em 2020 mais solitário como foi esse olho do furacão, esse início dessa, dessa grande dessa grande empresa que hoje você é honra em, e é o acúmulo de tanta coisa que você vivenciou. É a, a Zalp realmente é tudo isso que você falou. Eu só vou agora contar os de, alguns detalhes, né? É, o término, por, por mais que a, foi tudo muito numa boa, mas o término de uma sociedade deixa algumas marcas, isso é fato, né? É, quando você rompe. Por quê? Porque você tem, você divide, você divide o bate-papo, os problemas, divide tudo. Quando você vem trabalhar sozinho, tudo é você. Então, tudo. A gestão, o operacional, tudo. E no ramo de, o ramo de consultoria é um ramo solitário, se a gente for analisar, né? E, e aí a Zalp nasceu é, de uma ideia de transformar uma paixão minha, que eu adoro, eu amo treinamentos, eu amo essa parte de treinamento e desenvolvimento, e trazer essa parte. Aí veio pandemia. Aí, puxa vida, treinamento não pode. O que, que eu fiz com a consultoria? Ah, mas você não gosta de consultoria? Não, eu adoro consultoria, mas eu transformei a consultoria no treinamento. Então, quando eu falo consultoria treinamento na, é consultoria financeira, na verdade, é, é um nome comum né, que a gente precisa dar, mas na verdade é um treinamento de desenvolvimento financeiro onde você ensina né, através de uma metodologia muito simples, né? Que é o Beabá da Gestão, que muita gente não faz para que você possa aí, é, dar seguimento no trabalho. Então, eu tive que lapidar isso. Nesse meio tempo, teve alguns problemas de saúde familiar, é, também alguns problemas pessoais, teve divórcio nesse meio tempo, veio aquela avalanche de coisa, né? tudo março, abril, maio e junho, né, foi muito pesado esses meses, e tendo que segurar as pontas. né? E empresa nascendo e toda essa bola de neve. E realmente, né, esse, esse olho do furacão, essa esse monte de situações faz com que realmente desestruture algumas coisas, inclusive emocional, abala. Não adianta falar que não abala. Mas foi quando em julho, foi em, em julho eu fui apresentado a Lilian, né, uma treinadora também lá de Marília que faz parte do BNI, né, ela é coach lá e ela mandou para mim e falou assim, Zé, por que você não entra no BNI? Do nada ela falou para mim. Você não entra no BNI, é a metodologia, tal. ela começou a falar, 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 um grupo de negócio, o pessoal tal, ela não estava sabendo de nada que eu estava passando na minha vida. E ela falou isso. Eu falei assim: ah, beleza, ok, pode passar o contato. Aí foi a Júlia, né? A Júlia, do BNI, que entrou em contato comigo. Participei de uma reunião, já estava online, né, já estava online. Primeira reunião, eu falei assim: ah, não sei se isso é para mim e tudo, eu quero participar da segunda. Na segunda, eu participei da segunda, já me interagi um pouco mais e aí foi quando eu decidi entrar e aí é uma família né é uma família é uma família onde um ajuda o outro todo mundo se juntou vou te ensinar metodologia e fica aquela aquela loucura total né onde você aquela loucura boa né que você realmente está ali e que as pessoas estão ali para te ajudar e é claro né serem ajudadas também porque juntos a gente pode ir muito mais longe a gente é mais forte e a gente consegue então Nesse 2020, né, uma recompensa como essa é enorme. E conquistar algumas coisas também, tanto financeira como material, também intelectual também. Fazer curso da Mastermind no final do ano também foi fantástico, me ajudou muito. Me, ajudava, me ajudou muito realmente a, a enxergar muita coisa que eu não estava no caminho certo. Então, isso realmente fez com que abrisse muitas portas. Né? Eu costumo dizer que o BNI foi um divisor de águas por conta disso. Né? abriu muitas portas e fez com que eu enxergasse várias coisas que até então eu estava vendado né que eu não conseguia enxergar o mundo né lá fora existe né então é realmente, é realmente sair da caixa né é realmente sair do quadrado e pensar algo além e o que me interessou muito né eu, eu tinha eu moro em cosmorama né então aqui Fernandópolis, votoporanga tinha uma clientela e São José do Rio Preto era um campo que eu tinha muita vontade de desbravar mas eu não não tinha como né e o BNI poxa abriu portas maravilhosas então tem uma recompensa maior que isso no ramo dos negócios maravilhoso né e é claro né a recompensa pessoal também de realmente hoje estar extremamente feliz conquistando muita coisa depois depois do BNI depois desse ano realmente tanta coisa aí boa que está acontecendo e agora tenho certeza que todo mundo vacinados todo mundo realmente é, com, com essa doença maldita, controlada realmente, eu acredito que vai decolar. Não só para mim, não só para o BNI, mas para o Brasil, né? porque a gente está precisando. Exato. Já Sim. faz algum tempo que a gente está patinando. Sim. Mas olha, é, você falou bastante do BNI, e eu gostaria de ressaltar que o fato de você estar tá aqui hoje conosco no Jornadas, o Jornadas ele segue justamente o, o pilar do reconhecimento, que é um dos pilares. Importantes da nossa organização, que quando um membro se destaca como networker notável, a gente o convida para justamente estar aqui no nosso jornada. E você é, foi convidado por essa razão, e eu queria entender de você qual o seu ponto de vista sobre o BNI. Nós temos sete pilares, né? Reconhecimento é um deles, tradição e inovação é um outro, o Giver's Gain, ele sempre é muito citado, é o primeiro, mas temos também o Construindo Relacionamentos, entre outros. Mas qual para você, qual foi o aprendizado né, que o estar no BNI trouxe para você? Você trouxe, falou sobre a questão da família, mas fala um pouco dessa experiência de estar no BNI e se integrar e hoje está é, com quase um ano de BNI. É, o construir relacionamentos do givers Game, eu, eu sempre fui um apaixonado por networking. Eu, por ter uma... uma, uma, fácil, uma eu tenho uma facilidade na comunicação e, e de me relacionar com pessoas. É, hoje, é claro, né? Já aprendi também a como relacionar da maneira correta, né? A parte de, de, de comunicação, de como você chegar numa pessoa, de como você realmente é, é, construir um relacionamento com uma pessoa, né? No BNI, a gente aprende que a primeira coisa que a gente tem que ter é a visibilidade, sim mas tem que ter a credibilidade para aí sim, você ter rentabilidade, né? O que a maioria das pessoas acha é que elas vão entrar num grupo de negócio ou qualquer coisa, né? O negócio em si ela vai pensar só em dinheiro. Né? O que é, um... por isso que eu, a minha filosofia é ser para ter. Eu gosto muito disso por quê? Porque é dentro do, do bem do bem, eu aprendi a, a como realmente construir esses relacionamentos de maneira saudável. A como realmente é ajudar as pessoas e contribuir de repente com, com o negócio das pessoas e isso é jogar, é mandar para o universo e o universo manda de volta né atitude positiva é mesmo diante de todas as adversidades claro que se precisar descer um dois degraus desça mas vai Sim, simplesmente vai de maneira positiva nada e ninguém é tão ruim que não sirva pelo menos de mau exemplo então é onde você consegue alavancar e você consegue enxergar o mundo dos negócios de uma maneira é, capitalista, sim, porque nós somos um sistema capitalista. Mas olhar o lado humano, olhar o lado humano é, é muito bacana. Você saber é que você está num grupo de negócio e que ninguém no grupo fechou suas empresas, todo mundo se ajudou de maneira honesta, de maneira verdadeira. Então, isso é muito bacana. É, quando, eu, quando eu falo de recompensa a recompensa não é só não é dinheiro não a recompensa é você realmente ter pessoas do teu lado pessoas que você confia e que você realmente o dia de amanhã uma ligação que você fala nem se for para um bate-papo uma conversa a pessoa vai te estender a mão uma dificuldade que você está tendo até pessoal quantas e quantas vezes é compartilhado questões pessoais e a gente se ajuda então isso é muito bacana e no meu ramo de consultoria financeira que é um ramo, pra, que para muita gente é um ramo chato, né? Porque, pô, lá vem o chato de galocha já falar sobre dinheiro, falar que tem que gastar menos do que ganha, né? Todo mundo fala isso. E, inclusive existe um, um grande paradigma a ser quebrado sobre isso, né? É, porque a consultoria financeira, tudo bem, é meio que um estereótipo de ser uma coisa chata. Mas na verdade, levando para o lado humano, é totalmente diferente. Tenho certeza que tem pessoas assistindo aí que já passaram pela consultoria, conhecem um pouco do trabalho. E com certeza aí pode dar o feedback aí no chat aí e falar sobre essa parte. É olhar o lado humano, não é só olhar números. Assim como o BNI faz isso com a gente também. E falando, continuando a falar do BNI, o BNI também é algo que eu sempre gosto de de ressaltar é o que você falou, construir relacionamentos. E eu gostaria de te surpreender com um depoimento de alguém do grupo então eu vou compartilhar aqui a tela para que você escute as palavras dessa pessoa aqui, que já foi também, já participou do Jornadas, que é o Luiz Fernando dos Santos, da Mega Online. E aí eu queria que você escutasse, todo mundo também, o, as palavras de Luiz Fernando dos Santos. Vamos lá. Olá pessoal, tudo bem? É, eu sou o Fernando, diretor da Mega Online aqui de São José do Rio Preto. É, venho aqui para falar desse excelente profissional, dessa excelente pessoa que é o nosso amigo José Antônio Pansani da Zalp Consultoria. É, falar do Pansani é, uma, é, é muito fácil, que ele é uma pessoa de extrema confiança, extremamente capacitada naquilo que ele se propõe a fazer. A Zap Consultoria foi contratada aqui pela Mega Online de Rio Preto e por mim, né, não só pra, para o lado jurídico, mas também pela pessoa física, para mim. Estava passando por algumas umas complicações e traçamos umas metas, né, não só, é, não colocamos como metas, mas colocamos como objetivos. Né? Ele que tem visão é, mais do ser humano conseguiu passar para mim com maior clareza, transparência nós conseguimos alcançar nossos objetivos com três meses de antecedência. Então, falar desse excelente profissional, que ele é preocupado com o network, ele é preocupado em ajudar pessoas, né? É, super indico aí, José Pansani, um forte abraço, gratidão eterna, meu amigo, meu parceiro. Tamo junto, o que precisar pode contar com a gente. Sucesso! Eu acho que são os, os melhores momentos, né? Quando a gente... Tudo que você foi falando está traduzido no depoimento de um membro que também é seu cliente. É claro que a emoção faz parte disso, porque é, reconhecimento é um dos pilares e o reconhecimento também margeia a emoção, né? E, então, é, é muito gostoso presenciar esses momentos em que eles, se eles não tivessem, através do BMI, eles nunca teriam se conhecido, talvez, mas o BNB traz uma qualidade de vínculo que transcende o negócio. Só quem vivencia o Giver's Game consegue compreender melhor isso. Né? E por isso de ser uma organização que é forte, porque ela, ela trabalha outras questões que para o empresário é fundamental. José, fale um pouco sobre o Luiz Fernando. O Fernandinho é um cara... De extrema competência, um cara extremamente transparente e verdadeiro, eu tive a oportunidade de tomar vários cafés com ele, ele é um apaixonado por café também, assim como eu, fui fazer várias visitas e nós fizemos um trabalho lá, né, novembro, dezembro e janeiro, tanto na parte realmente empresarial, também com a parte pessoal, que eu sempre faço questão de fazer isso, né, quando a pessoa, ela, principalmente empresa familiar ou que o diretor, o sócio, ele ele está muito inteiro ali, né? Ele faz parte do corpo vivo ali da empresa. Eu sempre ofereço algo a mais, né? Eu aprendi lá na Mastermind, né? Sempre entregue algo a mais para o seu cliente. Então, quando eu vou fazer a parte empresarial, sem cobrar nada a mais, eu normalmente eu faço essa parte é, pessoal se a pessoa abrir, é claro, né? A vida dela, se ela se sentir à vontade. E o Fernandinho aí é um cara extremamente competente. Ele só precisava realmente de um GPS, né? Eu falo isso para todo mundo, né? Eu sou apenas um GPS, né? Sou ali um Waze, um Google Maps, né? Que está ali mostrando alguns melhores caminhos. E, e quando ele me mandou a mensagem falando, né, de, do resultado dele, que as metas, os objetivos eram para agosto e ele conseguiu em maio, eu fiquei extremamente feliz. Não que eu duvidava, porque eu já sabia que isso ia acontecer. A gente sempre deixa a gordurinha, né? Mas é. <laughs> Ele, ele, é um, ele é um cara que ele realmente, quando ele pega para fazer, ele vai lá e faz. É a atitude que define os campeões e os vencedores. E o Fernandinho é um cara de muita garra, um cara que eu admiro muito, um cara que eu indico de olhos fechados a Mega Online e realmente de extrema confiança. E eu ajudei sim, Fernando, mas o mérito é todo seu. Eu só fui um GPS, pode ter certeza disso. Gratidão. <laughs> E agora, né, aproveitando esse momento do GPS, né, vamos falar sobre a Zalp, né, a Zalp Consultoria e Treinamentos. Pode falar agora sobre essa grande, esse grande feito que você reuniu no ano difícil. Então, a Zalp nasceu, né, Muita gente pergunta por que do nome, então eu vou aproveitar aqui que muita gente vai assistir o vídeo, né, é, Não só agora no ao vivo, também como depois no gravado, que é o seguinte: a Zalp é meu nome. Né? Eu só, só deixei o Zé Antônio, né? é Z A O P, e no meu sobrenome não tem o nome, é, o sobrenome da minha mãe, né? que é o Ortiz. Então, para honrar o nome dela também, eu quis fazer esse acrônimo né? de Zalp, né? Zalp Consultoria. Então, nada mais é, muita gente pergunta, eu falo assim, gosto de contar, porque pelo menos já, já tira a curiosidade. Né? O que, que é Zalp? Né? Tem gente que chama de Zalop também, não tem problema, não, mas é Zalp. Né? Então a Zalpe Consultoria ela nasceu com é, o intuito de quê? É, de ser uma empresa realmente referência na nossa região, não só na parte de números, não só na parte de finanças, mas na parte humana. É chegar dentro de uma empresa e entender que por trás de comportamentos, tem sempre intenções positivas. Então, uma pessoa, por exemplo, que ela tem um, um descontrole financeiro na empresa dela, se a gente for vasculhar alguma coisa, alguma coisa na história de, dela tem para entender se, foi, se tem alguma carência, uma lei da compensação, alguma coisa. Né? Então, como eu trabalho hoje não só com números, eu insiro a programação neurolinguística e o coaching dentro da metodologia do trabalho. Então, são ferramentas. Né? Eu não chamo de coaching financeiro, eu não chamo de. É, é realmente uma consultoria um pouco diferente. É chegar na empresa e, de repente, uma sessão de uma hora, uma hora e meia, é em meia hora falar sobre números, de meia hora a uma hora falar sobre comportamento. É isso que faz o resultado aparecer. É Hoje mesmo eu estava é, atendendo uma, uma cliente nova e a, a, uma pessoa totalmente tem planilha de tudo quanto é dito. As planilhas dessa são o melhor até que a minha, eu falei para ela. Mas na hora de analisar, analisa só como número. E por trás de uma ação tem um comportamento, seja ele bom ou ruim, que é normalmente movimentado pelos nossos hábitos bons e ruins e que isso vem de uma programação que talvez vem da infância vem da criação vem do ambiente social vem de muitas coisas então o que, que explica uma empresa que ela vende bem que ela tem um melhor produto está passando por dificuldades financeiras isso é muito comum acontecer e quando o dono ele tem a visão aberta de contratar uma consultoria financeira é, é trazer uma pessoa dissociada de emoção não que você não tenha carinho pô você recebe um depoimento desse do Fernandinho da Mega Online. Pô, eu tenho um carinho enorme pelo cara, pela, pela empresa dele. Mas quando eu chego lá para falar de números e falar sobre situação, eu falo de maneira racional. E eu sou uma pessoa muito emocional, extremamente emocional, mas eu falo de maneira racional, dissociada de emoção. Porque eu tô lá o quê? É para ajudar o cara a sair da situação que ele se encontra. Se eu me associar à emoção que o cara já tá, eu me apego, eu pego a dor para mim, eu não posso fazer isso. Então, é realmente você trabalhar números de uma maneira diferente. É trabalhar com diretores, ou com sócios, ou de repente com microempreendedor, de uma maneira diferente. E eu gosto muito, eu tenho, eu tenho clientes que faturam 10 mil reais por mês e tenho clientes que fatura um milhão e meio. Só que eu trato todos de uma maneira igual. Claro, dentro das suas particularidades, mas de uma maneira igual. Por quê? Porque o grande quer crescer e o pequeno quer crescer também. Todo mundo é assim. E nesse caso da consultoria, o meu foco né, nessa área de, de desenvolvimento é fazer realmente o um microempreendedor ele ter saúde financeira, ele ter estabilidade financeira para que ele possa dar os seus próximos passos, ou que seja para a franquia ou que seja para novas unidades ou que seja de repente expandir o seu próprio negócio ali na sua própria cidade, a sua loja, o seu, o seu, o seu negócio em si. E, e isso é muito gratificante quando você chega numa empresa, que ela está passando dificuldades financeiras. Essa história do divórcio, né, de casais se divorciando, isso é, é real. É, ultimamente eu dou consultoria para um no um ramo de alimentação onde o casal eles estavam com muita dificuldade de, financeira e no relacionamento. E agora estão falando até de casar oficialmente. Falei meu Deus do céu, ó eu sou padrinho de casamento, né? isso, é, isso é muito gratificante, você entendeu? É muito gratificante. É olhar, é, é olhar a gestão financeira por trás dos números sensacional. Mas olha, estamos caminhando para o final das jornadas, é uma pena. Mas eu gostaria agora de encaminhar para esse último tópico que é a essência. E é um ponto que eu sempre gosto de reiterar aos nossos internautas, né, ao pessoal que está nos acompanhando, que é não é um conselho, é algo que para o José faz sentido, que na jornada dele é uma síntese individual que pode servir como inspiração. Mas é o que ele considera um ingrediente fundamental em tudo isso que foi falado desde lá do início, desde a questão da roça, desde a questão da consultoria industrial, desde a questão do início da consultoria financeira e aí as alpes que foi que tomou tomou forma é é o que para ele faz sentido. Então te pergunto, José Pensani, qual a sua essência? Eu costumo dizer que tudo na vida que você faz com honestidade e humildade você chega em qualquer lugar tudo eu tenho isso por conta da minha criação é, é a minha essência realmente nessa né? palavra essência tem tudo a ver então desde que você seja honesto e humilde ou seja honesto honestidade tinha é o... <laughs> que é regra né mas tudo bem honestidade e a humildade de que quando você não sabe ou quando você erra você dizer que não sabe ou que errou se você tiver isso, você está sempre buscando o autoconhecimento e conhecer coisas novas, conhecer pessoas novas. Então, honestidade e humildade é você realmente ter o caminho de ser para depois você ter. Isso é fantástico. E uma outra coisa que eu gosto muito, né? Muita gente não concorda, já ouvi alguns especialistas falando, alguns coaches falando, coisas diferentes também, sobre sonho. Eu sou totalmente a favor da pessoa sonhar grande só que ela tem que lembrar que ela precisa começar pequena. Né? E aí vem aquela, uma, uma analogia que o pessoal fala, né? que sobre até a maior árvore do mundo, ela já foi uma pequena semente. Então, quem sou eu para querer já começar a árvore? Então, é com base nisso, que degrau a degrau, eu construo a minha evolução, a minha jornada, a minha trajetória, e eu sei que eu vou chegar onde eu quero chegar, eu sei aonde eu vou chegar. Mas eu tenho que fazer hoje. A pergunta que eu deixo para todos é: Como que você quer estar daqui cinco anos? Começa agora. Muito obrigado, José. E olha, para sanar um pouco a curiosidade do pessoal, de fato, ele não foi para o turismo. Ele seguiu por outros caminhos, mas ele deu uma derrapadinha na área de, na área. Você está me ouvindo? Tô. Tá. Você deu uma derrapadinha na área de gravar CD, da área de DJ, <laughs> não é? Eu, você achou que eu não fosse contar, né? Mas eu estou aqui falando para todo mundo o que é que ninguém sabia né? sobre o José Pansani. Mas fala um pouco para gente sobre a questão do DJ por hobby, que você gravou CD, em estúdio e tudo mais. Cara, é, é muito engraçado essa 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 parte da minha vida, que assim Todo rapaz novo tem aquela. tem as vidas loucas, né? Tem gente que vai por coisas ilícitas. Eu não, eu gosto muito de música, né? Na época, é claro que não tinha, né? Em 2007, não tinha tanto recurso como tem hoje, recursos eletrônicos, né? Parece que é muito tempo, mas realmente, 14 anos atrás, a coisa era diferente. Então, eu tinha um amigo meu, inclusive, ele faleceu uns dois anos atrás, e ele trabalhava na rádio, né? E ele um dia falou para mim, Zé, você gosta tanto disso, né? Você gosta de falar, você gosta de fazer locução, você gosta de conversar, você gosta de se comunicar. Vamos gravar um CD, lá, a gente grava umas vinhetas, tudo, né? Então essa questão do DJ realmente é por hobby. É uma coisa que eu gosto, eu adoro música eletrônica, eu adoro eurodance, né? Música dance é, é, eletrônica da Europa, né? Eu gosto muito na época Lasgo, Ivan Dahl, eu gosto muito dessas, dessas bandas. E, e aí eu remixava essas músicas, né? E gravava vinhetas, aí eu gravei um. Em 2007 eu gravei um CD. Na verdade foram 11 CDs gravados, mas só o sétimo realmente teve, teve aí um boom, assim, que eu distribuía CD pro pessoal, o pessoal escutava nos carros, né? Com as caixas de som, o pessoal fazia muito regaço, né? Era muito gostoso, era muito legal. É, apesar de não estar muito novinho, muito meninão ainda, né? Eu já estava aí com 22 aí, 22, 23 anos, mas era uma era uma coisa muito prazerosa. Uma, eu adoro música, né? Adoro música e não faço mais, porque hoje talvez não dê tempo e talvez a. Muda, né? A vida da gente muda. Mas é uma, uma das coisas da minha história engraçada e é que eu tenho muito orgulho, muita alegria. Inclusive, na minha cidade, o apelido para algumas pessoas ainda funciona, o DJ <laughs> olha, José, muita gratidão por você ter partilhado os seus momentos em que você bem falou, né? É, toda a árvore, para ser a maior das árvores, teve que ser pequena, e você foi partilhando isso conosco ao longo dessas jornadas e mostrando com muito, com muito brilhantismo e afinco que mesmo nos momentos de maiores dificuldades, basta você olhar e reorganizar para que as coisas elas se realinhem. Quero te agradecer por trazer para a gente mais essa visão de mundo, a sua visão de mundo para estar entre o trinta desses 32 heróis que passaram aqui conosco. Muito obrigado. Eu agradeço muito. Gratidão aí, Lucas. eu Estou muito feliz Confesso que eu tô fico um pouco nervoso aqui e tal, porque realmente não apareceu, viu? Não apareceu. <laughs> Contar a nossa história é sempre desafiador, né? Se eu fosse falar de um case de um cliente aqui, com certeza seria de uma maneira muito mais natural. Mas falar da gente é sempre desafiador. Eu espero que eu tenha passado a mensagem e que é, que a gente consiga também de certa maneira inspirar outras pessoas que talvez estão começando. Eu gosto muito de conversar hoje com jovens e falar um pouco. É, sobre jovens ansiosos que querem já logo ter as coisas, logo que sair do terceiro colegial, ou já ingressar na faculdade e se tornar um mega milionário. Calma, Fulano, senta aqui, vamos conversar. Tudo é possível, mas tem que ter o começo. Então, eu fico muito feliz, muito feliz aí do convite. Gratidão ao Beni, gratidão ao Lucas pelo convite. Fico muito lisonjeado em fazer parte realmente desses 32 que, fiz, que passaram por aqui. E que possamos ter mais encontros, eu estou à disposição. Muito obrigado, muito obrigado. Deus abençoe e, seu projeto aí, que é muito lindo. Muito obrigado, muito obrigado, José. E falando um pouco com você que nos assistiu, que testemunhou aí a jornada do José. Se você quiser, tem outras opções, o Jornadas, ele se tornou um projeto que justamente acumula experiências, um conteúdo que leva você para um outra, uma outra situação, um outro, uma outra forma de enxergar. E isso é muito válido, porque são pessoas que falam de si para outras pessoas, né? e cada um exercitando seu protagonismo, seu heroísmo, como cada um pode né? a partir das suas próprias decisões, das suas mãos, dos seus pensamentos e da sua visão de mundo compartilhada. Muita gratidão, José, muito obrigado mais uma vez. André Mantovani, muito obrigado, porque esse projeto também tem muito da sua participação, da sua chancela, da sua contribuição, e ao BMI por possibilitar este momento também. Gente. Um grande abraço, até a próxima quinta. E como eu sempre gosto de terminar, porque é verdade, cada herói tem sua própria jornada. Um grande abraço, boa noite e até logo.